Finais! Olha aí, os alunos vindo para a aula de matemática! A gente já está escutando aqui aquela galera animada para nos assistir e, claro, que a gente ainda está em matemática financeira. financeira! Não acaba não! Não! <laughs> e a matemática financeira é tão parte da nossa vida que não acaba mesmo, né? É. E, e vocês viram que, apesar de estudarmos as fórmulas, as regras tal... Geralmente, quando o Enem cobra, matemática financeira é uma pegada um pouco mais leve. Então, a gente vai adiante, a gente vai em águas mais profundas, <laughs> mas geralmente o Enem fica navega. ali, mais na base, mais no, no, no rasinho. Mas é importante que nós tenhamos esse domínio né, de todo o detalhe, até para uma aplicação mesmo no nosso cotidiano. né? Não é? Geralmente, o pai fala assim, ah, filho, eu vou fazer um empréstimo ali. Para fazer uma aplicação num um sítio e tal. Quanto, pai? 50 mil. Mas quanto você vai pagar de juros? Ah, acho que é 2%. Peraí, pode ver um negócio aqui, ó. Mas em quanto tempo, né? É isso. Peraí, que eu vou te ajudar nesse negócio. Vai ficar tanto, pai. Vai ficar tanto. E às vezes tem várias linhas de crédito, né? É. E tem vários bancos que fazem isso pelo produtor rural. Então, compensa você fazer uma análise uma bem analisada, tá bom? <laughs> vamos lá, então. A aula de hoje é muito legal, porque a gente vai fazer o quê? Quiz. quiz! Lembra das primeiras aulas? Que a gente fez um quiz revisional do primeiro ano. Hoje a gente vai fazer um quiz já dos assuntos da matemática financeira. De, de vez em quando isso acontece, tá, gente? A gente já retoma os assuntos. Para verificar se você entendeu o que foi explicado aqui, para verificar o seu aprendizado através do quiz, tá? E claro, depois a gente vai ter aplicações, vamos ter exemplos, práticas e tudo mais, beleza? Então vem beleza. com a gente, aula de número 7.1. Olha lá! Chegando junto à parte 4 de Matemática Financeira, onde a gente trabalha qual assunto? Aplicação de juros simples e compostos na resolução de problemas. Se bem que é o juro simples e o juro composto, a aplicação dele já está no nosso dia a dia. É, é diário, visível. né? É cotidiano, né? E habilidades? Resolver problemas que envolvam juros simples. E juros compostos. Beleza! E hora daquele chamego, daquele xodó, é hora de oferecimento da aula de hoje. E olha e só olha que que A maravilha. escola é top, bonita, organizada. Que legal, né? Que eu escola já, é essa? Eu já vejo ali duas, duas traves. Hum. E um pessoal jogando bola ah, ali. Já. Eu tive nessa escola há poucos dias, então vem com a gente aqui. Essa escola assim, é muito assim? linda. Há poucos dias tivemos lá eu, a professora Pura e a professora Tabita. E, e eu não sei se foi de propósito, ah. mas você olha para a organização do pavilhão da escola assim, ó não lembra um, um trem? É mesmo, né? Eu não sei se foi de propósito ou se é a minha visão que está assim, mas lembra um trem. Hum. Uhum. Então, foi você, a pura. E a professora Tabita. Estivemos nessa escola há poucos dias, vamos lá? A escola de hoje é a Escola Tupã de Paraná, no distrito de Nova Colina. Muito legal, fomos bem recebidos lá pelos professores presenciais, pela direção da escola e, claro, pelos alunos. Tem até uma foto que a gente tirou com os alunos aqui na frente da escola, só que a professora Lúcia não encontrou a foto no momento para inserir no slide, mas temos aí 54 aulas, né? E, e, e agora, agora é o seguinte: lembra da última escola? Hum. Que nós fizemos o um contraste entre a parede azul e branca e o céu? Olha para esse céu de Rondônia. Né? É top, né? Azul. Nosso céu é sempre azul e é lindo demais. Então, um abraço ao professor presencial da Escola Tupã do segundo ano e um beijo no coração dos alunos. Cantamos paródia, o professor Maurício, foi muito divertido. Fizemos atividades presenciais com eles, realizamos aí algumas, é, algumas atividades e foi muito produtivo, muito bacana, né? Então, sintam-se abraçados por nós, sintam o nosso carinho, beleza? Vamos que vamos, então! Hora de conteúdo! e Tiramos da cartola, então, a parte 4 de Matemática, matemática financeira. financeira! Simbora, galera! E aí? Será que você tá fera nesse assunto? Será? Uai, não! Cadê o. Cadê o trem, ah, Né? Ficou um só um brilhinho cima, ali. Né? Será que você tá fera nos assuntos da matemática? Ah, financeira? Vamos ver agora. Porcentagem? Juro simples? Juro composto? Vamos fazer uma jogada com eles, então. O seguinte: ah. Nas primeiras aulas, nós demos aquela. Vertente de que você tá, vai lembrar, vai relembrar. Beleza. Agora é o seguinte agora, agora, agora ah, Você agora vai enumerar de 1 a 10, certo? E vai ver se você tá fera mesmo. E, e aí não pode. Tá? Dupla, pode fazer dupla? Só Pô, perguntando pode pode, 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 pode fazer pode, dupla. Pode tudo. Então, e eu preciso saber. E na verdade, eu não. Você precisa saber o que que você está dominando do assunto. Porque já estamos na aula 7. Pra daqui para a aula 16 é um pulo. Ai, é mesmo, né? né? Que já são as aulas é, já finalizando a primeira unidade. Ah, não, mas calma, peraí. Não, tô, tá... Eu tô calmo. <laughs> tô calmo, eu tô calmo. Mas é claro, né, que não tem jeito melhor do que a gente instigar o conhecimento de vocês através dessa metodologia chamada de. Quiz! Porque é perguntas e respostas. É claro que aqui a gente não recebe as respostas em tempo hábil para o de vocês, mas você aí vai saber, vai verificar se você realmente está lembrando, tá sabendo e tudo mais, tá certo? Então, solta a vinheta que é a hora do quiz! A hora do quiz! aí ah, eu adoro! Tanana, tanana, tan. A hora do essa é. voz não é minha, não, tá, gente? Tem gente que pensa que é, né? Não, é não, não. Não, não. E aí, professores presenciais, vamos lá agora aqui. Ah. Oh, oh. Se preparem, é hora de um exercício, exercício da memória, né? É, da Ui, memória. Da memória. Aquece, aquece. Vamos e... esquentando, esquentando a parada, porque é hora da gente trabalhar para verificar o seu aprendizado. Então, os professores presenciais têm que se esquentar, têm que aquecer, porque nessa hora vira aquela... Aquela zoeira, né? Um fala que é outro, fala que é B, outro que é C. Não, essa, essa vai ter silêncio, porque essa daqui vocês vão ter que fazer. Ah, é, e essa eu acho que eles vão alinhar as respostas, né? Porque o tem, assunto está bem dominado, né? O ideal é que esteja alinhado. <laughs> Se tiver desalinhado, já vamos ter que perguntar Algo a de errado convencial. não está certo, né? Vamos ter que chegar nessa escola junto aí. Chegar é, junto. É verdade. Pra... Então, vamos lá, ativando aí os seus neurônios, o seu conhecimento. A gente vem junto com o nosso quiz. Então, vamos lá, se preparem que é hora de anteninhas ligadas. Vamos falar de juro simples, juro composto, talvez alguma porcentagem, tudo é, que mais. É envolve, né? É, tá tudo dentro ligado. do mesmo assunto. Então, simbora que é hora de pergunta de número um, na telinha. Quanto é 25% de 20%? Ah, tá. De graça. 25% de 20%? É, de graça. Só acertar. Ah, eu achei que era zero, porque você falou que era de graça. <laughs> ah, olha aí, eu trago o café. Quer café? Não bebo, esfia. Café gelado é bom. <laughs> Palavras difíceis? Quero café. Quer café? Quanto é 25% de 20? É 125? É 15? É 5 ou é 0,25? Pensa, pensa. O que, que vocês acham? Tananana, tananana. E o tempo está passando e a galera está pensando. Pode ser feito no cálculo e pode ser, ser feito pelo raciocínio lógico. Gente, 125 é uma coisa muito pouco provável, né? Como que 25% de alguma coisa vai ser maior que a própria coisa? Não dá. Não, não dá. dá, né? Sem chance. Beleza, beleza? Então já descarta a opção de número 1. Um. Né? Então temos aí B, C ou D? 25% de 20%. Eu acho que 15 também não, né? Porque é muito alto o valor para ser só 25%. É mais que a metade, né? Metade de é 50. Então aí não, não, não se enquadraria nos 25%, não, né? Não. Então ficamos aí com C ou D, né? Ah, mas eu lembro que você falou que 25% era 25% que era 0,25. E é, o mesmo, é a mesma coisa que dividir por 4. 4. Se é dividir por 4, 20 por 4 dá 5. 5. 5. Muito bem, parabéns a todos que acertaram. E vamos de questão número 2. A gente poderia fazer pelo nosso 25% de, né? Que é aquele multiplicando, né? Corta, corta. Ficamos com duas vezes 25%. 50. 50, que dividido por 10 vai cinco. dar 5, né? Então tem essa opção também e tem pelo raciocínio lógico, como a gente já ensinou, porque 25% é uma porcentagem notável, né? Beleza. Vamos então de pergunta número 2. Marta ganha R$ 1.100 por mês. Se tiver um aumento de 10%, quanto passará a ganhar? A pergunta é quanto passará a ganhar? E não quanto aumentou. Isso, Não. Hum. 110? Ela vai passar a ganhar? Não, 120? Hein? 1210 oh, ou 1230? 130. Bom, eu acho que A e B está fora. Está né? fora, né? Não está perguntando quanto foi o aumento. E sim, quanto Marta passará a, a ganhar. ganhar. Tirar A e B, então? Tirar A e B. E aí? Ou é C ou é D. É. Já aumentou as chances de acerto, né? Já. Yeah diminuiu de, 25, de 5, 75% para 50%. <laughs> né? Já ficou melhor, Eu já gostei já mais. A chance de, de erro, né? Diminuiu. De acerto também aumentou. Também aumentou. <laughs> A gente tinha, tínhamos, confuso, né? é, tínhamos quatro opções. Então tínhamos 25%. Não, eu tinha colocado 75% de erro. Ah. Eu vou pelo erro. Né? Agora se temos só duas opções, certeza que 50% para cada. Isso. E aí? E, e eu quase dei a resposta agora. É, eu, ia falar que, eu ia falar que o valor de. de, de, de era 10% é é. Quase pensando, eu falei. Pensando, pensando, o tempo está passando. E quanto é, primeiramente, 10% de 1.100? É dar um pulinho com a vírgula? Isso. Hum, então é 110? 110. Se eu somar 110 com 1.100. 1210. 1210, a alternativa correta é a letra C. Sim. Muito bem. E eles não sabem ainda, segundo ano é novidade, né? Ah. Mas na hora do quiz era para nós ficarmos quietos. Ah. Era. Não. Mas a gente não, a gente não consegue. O nosso propósito é esse: atrapalhar vocês, <laughs> né? Não, não, brincadeira. Não é atrapalhar, não, mas a gente precisa ver se vocês conseguem fazer esse raciocínio, mesmo com a gente sem, sem parar quieto. Sem aqui, ficar quieto, né? Isso. Não, mas o segundo ano não é novidade, eles já assistiram o primeiro ano todinho. Né? Mas a gente era mais quieto. É, não, não sei. Não. Vamos lá então de pergunta número 3, na telinha, olha lá. De quanto é o desconto percentual dado na camisa? Temos ali uma camisa da seleção brasileira. Tá chegando a Copa do Mundo? Hein? Que era vendida por 200 reais. E agora tá em promoção Brasil campeão por apenas 150? Isso. De quanto foi o desconto percentual? Eu sei que reduziu 50 reais. 50 reais é quanto de 200? Oh, é um quarto? É um quinto? <laughs> é uma casa inteira? É, um, é, um, é meio? De quanto é o desconto percentual dado oh, na camisa? A A, a, a já dá para excluir, né? porque a fala que é de 50 reais. Realmente, o desconto foi de 50 reais. Mas 50 reais não é percentual. Ah, verdade, está perguntando desconto percentual, então essa aqui já tira, porque tá em dinheiro, tá em reais. Certinho? Certinho? Vamos dar a resposta aqui com eles? Vamos lá? Se o desconto foi de 50 reais, o que os 50 reais representa para os 200? Gente, então, 200 a gente... é 100%? Isso. 50x? Podemos fazer por regra de 3, podemos fazer por fator de aumento, fator de. É, é valor verdade. final, valor inicial, né? Aquela fração, aquela razão. E também podemos fazer pelo raciocínio lógico. Claro que se 50 é um quarto de 200, então com certeza 25%. Certinho? Certo. Letra D. Como é que tá aí? Tudo bem? Cadê os nossos Minions com a felicidade é toda, verdade. né? É. <laughs> né? Vamos lá, então, de pergunta número 4. Olha lá. A equação de juros simples é J igual a C mais I mais T, M igual a C vezes 1 mais I vezes T, J igual a C vezes T sobre I ou J igual a C vezes I vezes T. Ah não, essa aí tá muito fácil, né? Vem aqui com a gente já, porque é muito de boa, muito bacana. E aí, o que, que vocês acham? Só que se errar tem que. Tem que... <laughs> Não, essa aqui, se errar, vou até dar um espacinho aqui. Se errar. Cadê nossa paródia? Tem que lembrar. A paródia ela não é por acaso, né? Juro simples é assim. Capital, taxa e tempo. A matemática faz parte da minha vida. A matemática faz parte da minha vida. Juro simples é assim. Capital, taxa e tempo. A matemática faz parte da minha vida. A matemática faz parte da minha vida. Tá vendo aí? J igual a city. Então é uma, um produto, uma multiplicação de fatores. O capital vezes a taxa, vezes, vezes o, o tempo. Lembra, né? Essa aí vocês acertaram, de certeza. Então, vamos de pergunta número 5. A gente pode, pode ficar por aqui mesmo. Essas aí são mais teóricas, né? Isso. Porque a gente pode ficar junto aqui. Na equação de juros simples, a variável I indica o quê? A imposto? Taxa? tempo ou capital. capital. Vem aqui com a gente que essa também é bem essa bem tá tranquila. Muito fácil. Ah, e e, e imposto, é de imposto, né? Com certeza. certeza. <laughs> Só que nós temos que lembrar o seguinte. Ah. E aí toda vez que você for né, levado a pensar naquilo que é óbvio, você lembra de detalhes da aula. Na aula nós falamos dos ju, o, o juros. Às vezes não é um negócio ruim. Então para isso ser é imposto esses juros indica alguma coisa que eu tenho que pagar. Sempre. Algo que não é tão legal. Sempre, né? Sempre. E a gente não tem como generalizar. Não é. Não é. Então, Bom, imposto não é. Outra coisa, né? A matemática é lógica e não, e não ó, óbvia. óbvia. Então, muita calma nessa hora, né? Muita coisa realmente tem relação com, com a letra, com a inicial, mas nesse caso, não. o i não é imposto. Taxa-tempo capital? Ah, muito simples assim. Bom, capital né? eu sei que é o C na fórmula, né? E T é o tempo, né? E T é o tempo. Então o que nos resta? E T é. também é taxa. T também é taxa? É, é mas é. na equação, quem é taxa é o nosso I. Izinho, né? Então a resposta correta, letra B. Cinco perguntas até agora. Acertou como é que todas, foi? Todas. Todas, com certeza, né? Todas. Ah, a galera da mediação tecnológica é fera, como diz as professoras de língua portuguesa, é da NASA, né? Então vamos lá para a pergunta de número 6 na telinha. Na equação de juros simples, para calcular o montante, o que nós fazemos? A gente soma o capital com o juro? A gente pega o capital e multiplica pelo fator de aumento um mais, um mais i. I? Ou a gente pega o capital e soma com o tempo. Ou a gente pega o capital e multiplica pelos juros. Uou. Seria bom, né? Ah, era bom. <laughs> Na equação de juros simples para calcular o montante, o que, que a gente faz? Está de graça essa, tá, não, não, não. Essa não. aí foi. Não, esse, esse quiz aqui. Na bandeira. Eu não sei se é porque o assunto é fácil, mas o quiz está de graça. Quem é que fez esse quiz? Vamos lá aqui com a gente. Quem fez esse quiz foi vovó. Eu acho que foi vovó. <laughs> Ou então vovó passou e viu a gente montando e deu, deu uma uma ralhada. Não. Falou, oh, não. Puxa, foi, vovó, foi vovó? Foi mamãe? Foi vovó. Tava para vovó. Tava para vovó mandrava. né? Porque está muito muito tranquilo, né? Então vamos lá, o nosso quiz está perguntando para o cálculo do montante na equação do juro simples, porque a equação do juro simples nos dá o. Juros, juros, né? E aí depois a gente precisa calcular o montante. O que, que a gente faz mesmo? É claro, né? Não é óbvio, mas é lógico que a gente tem que somar o capital, capital mais, mais o juro que rendeu. Capital investido mais juro que foi é, que rendeu ao longo de um tempo, com certeza vai nos dar o montante, que é aquele valor acumulado. acumulado. Tá Perfeito. certo? Vamos lá, pergunta de número 7. Vamos ver. Jane empresta mil reais à sua amiga. Marraz diz que vai lhe cobrar 10% de juros simples ao mês. Se a amiga demorar 10 meses, quanto vai pagar de juros? Hum, 10 mil? 100 reais? Mil reais? Ou 2 mil reais? Bom, boa pergunta. Então, olha aqui, com a gente aqui, vamos lá, hora Jane... de dar uma pensadinha, uma calculadinha maior, Jane né? A Tiane foi muito amiga. É. Mil reais, 10% em 10 meses, 10% ao mês, né? Então, já está na mesma unidade, facilita, né? A gente já sabe que não precisamos transformar hum, nada. Nada. Então, é 10 mil reais, tudo é 10 aí, ó. 10, não, é mil reais, 10% em 10 meses. Muito simples. Atenção agora é, ao detalhe, simples, né? ao detalhe. Quanto... Jane, quanto a amiga da Jane vai pagar de juros? Não é quanto vai pagar no total. Montante. Ah, não é montante, é juro. Então esse 10 mil aqui já podemos descartar, né? É, porque. Porque é muito juro, né? E o juro é simples, não é composto? Será que 100, mil ou 2 mil? Vai lá. Conta, conta. Papel. Já falei para os alunos, juro composto era simples e agora Uou, acumulou. Ainda é simples, ainda Uou. é simples. Mas montante agora é um pouco diferente. Capital, mas o juro vai, vai ficar, ficar na nossa. minha mente. Para memorizar, memorizar isso, para sempre, juro simples é assim. assim. Capital, taxa tá e é tempo. E aí? 100 mil ou dois mil? Muito fácil. A gente pode fazer usando a nossa equação de juros simples, mas a gente também pode fazer pelo raciocínio lógico, né? Porque se pensarmos que mil reais. 10% é o quê? É 10 por 100, né? E temos 10 meses? Vamos cortar uns zeros ali? Corto os zeros, vai ficar bem fácil. Tem alguma, alguma parte desses fatores que tem o 2 multiplicando? Não, Não, né? Então, com certeza, o resultado é mil, mil reais. reais. Vamos fazer ali com eles? Vamos. Bora fazer rapidinho? Então a gente tem que J é igual a quem? City. J é igual a city, né? Capital vezes a taxa, vezes o tempo. Quem é o capital? Mil reais. Quem é a taxa? 10%. 10%. E quem é o tempo? Dez, Dez meses. meses. Aqui, quando a gente fala de eliminar zeros, né? Ó, então a gente vai cortar dois no numerador com dois o denominador e a resposta já é os mil reais. Então, Quem achou dois mil achou o montante, não é o montante que ele queria, ele queria só os juros. Sim, que aí era o somatório, né? Dos mil. De juros com o do capital investido. Beleza, certinho? certinho. Pergunta de número 8, vamos lá. A equação que determina o montante no sistema de juros compostos hum. é. E aí temos aqui quatro equações, e a pergunta é: qual delas indica o montante? É, e aí tem perguntas que a gente. Ah, mas vocês estão querendo saber se a gente sabe a equação? Estamos, sim, porque é importante, né? Nos exercícios, nas atividades de sala, a gente está sempre primeiramente a gente é, coleta os dados, depois a gente já joga a equação, joga né? Na equação. E joga a equação de novo, joga a equação de novo, por quê? Para memorizar isso para sempre. Então tem que memorizar que vai ficar bem mais fácil. Teve, tiveram questões do Enem que vinha a equação e outras, né, uma equação um pouquinho diferenciada, isso, ali, no um lugar pouco. do tempo um N de período, né? Então essas coisas aí a gente tem que se acostumar que pode ter essa variação de letrinhas, mas o, a montagem é a mesma. E aí, é C mais I elevado a T? Parece. É C vezes 1 mais I. Esse 1 mais I é o nosso fator de aumento. Tanto é que ele tem que proceder, ah, então, né? Então, então, não é então, não é a letra A. Então, não é a letra A. Ou é B, C ou D. Isso, B, C ou D. E aí, lembra que o tempo tem que estar no? Expoente. expoente. Então, não é a B. Não é a B. Hum. E, mas a C e a D estão tá tão parecidos que é quase igual. É Isso, verdade. só que uma nós temos tempo no expoente e na outra nós temos... Ah, então ficou fácil. Ficou porque fácil, esse é né? o de aumento. Com certeza, a resposta certa é: montante é igual a capital vezes 1 i, que é o nosso fator de aumento, elevado, a elevado tempo. ao tempo. Beleza? Beleza? Pergunta de número 9. O juro composto é uma aplicação também conhecida como juros sobre juros, juros primordial, juros capitalizados. Ou juros complexos? Essa aí tá, tá muito bacana. Tá de graça. É, tá de graça. Vem aqui com a gente, já vamos dar a resposta dessa. Juros primordial, eu gostei. Quem foi, quem foi o criativo daqui? Quem foi o primordial que pensou nisso? Quem foi o criativo? <laughs> juros primordial, essa ficou boa, né? Realmente. Juros capitalizados até que né, faz mais sentido. Juros complexos também. Que, <laughs> juros complexos. que nós falamos, juros complexos. Né? Nós falamos. O juro composto é aquele chamado de juro acumulado. Se é juro acumulado, com certeza é juro sobre juros sobre né? Então, beleza. Vamos de pergunta número 10. Sabe a Jane lá, aquela amiga nossa da pergunta número 7? Que pegou mil reais emprestado, a juros que, simples. Não, que empresta mil reais. Ah, não. Jane a é que amiga. empresta, né? A Jane né? é, a, é a sacana. Ela véio. empresta mil reais a 10% né, ao mês durante 10 meses. Agora, a pergunta é o seguinte, nos no juros simples, hum. se Jane emprestasse esses, esse mesmo dinheiro, com essa mesma taxa, com esse mesmo tempo, só que cobrasse da amiga juros composto. E aí, ela ia pagar de juros a mesma quantia? Uma quantia menor? Um, o dobro da quantia anterior? Ou uma quantia maior? Hum. Ah, mas o dobro é maior, não é? É o dobro é maior, mas exatamente o dobro é uma coisa, né? Ah, e uma quantia maior é outra. Entendi. Então se der um real a mais é uma quantia maior. É. O dobro tem que dar no caso lá. Ela pagou mil, tem que pagar dois mil. Vamos pensar junto aqui. O que vocês acham? Juro composto a gente já disse que é juro sobre juro, né? Então olha aqui para gente é um valor acumulado. rende mais, né? Vai mais rápido. É um valor, é um algo mais avançado, Isso. né? Então eu acho que a mesma quantia. Não. Não. E, e você lembra que na aula 6, na, na revisão da aula 6, nós vamos na tabela comparativa, no quinto mês já dava uma discrepância de 100 reais a mais nos no, no, no juros? Uhum, pois é, né? Então, uma quantia menor também, também não, não. Um, não. Agora, o dobro, dobro é uma precisão muito exata, não é, é. assim? Pra... Para um juro composto, que às vezes dá em, né, uma parte é. decimal ali, a gente não tem muita... Precisão, né? Então eu acredito que também o não, dobro então é uma coisa muito. É mais, é mais seguro falar que é uma quantia maior. É. Uma mais quantia seguro. maior a gente pode afirmar, porque Ó. o dobro não podemos afirmar, né? Então, resposta correta, Letra com certeza. Uma D. quantia maior a gente pode fazer aqui com eles para ver que é. quantia é essa, né? E, e aí interessante, só para fechar aqui o pensamento, é o seguinte: no Enem, naquela análise ao item, né, no TRI, hum. você tem que pensar nesse detalhe. O que, que eu tenho certeza sobre o que ele está perguntando? Uma questão, por exemplo, só de fazer verificar lá qual que é a verdadeira. O que, que eu posso afirmar com certeza? O que, que é, pode acontecer, mas eu não tenho certeza se vai acontecer naquele intervalo. Então, quando o Enem pergunta, ele faz essa pergunta nesse detalhe. É certo que vai ser maior? É. Pode ser o dobro? Pode. pode. Mas eu não tenho certeza se nesse período vai ser o dobro. Na pergunta número 7 foi, né? Foi o dobro. Né? Tá bom, na verdade, o montante rendeu o dobro, isso mesmo. Mas a gente vai fazer com vocês aqui, aplicando o composto, bora ver? Então vamos lá na lousa para a gente fazer junto com vocês. Vamos lá, vamos colocar em prática. Quatro, né? <laughs> vamos lá, a gente já sabe que montante é igual capital vezes um mais i elevado ao tempo. Quem é o montante? O meu capital continua sendo mil reais, Um mais i, a taxa é 10%, 10%. então 0,10 elevado ao tempo que era 10 meses dez também, meses. né? Então vamos lá, o montante vai ser mil reais vezes 1,10 elevado a 10. Esse valor aqui que a gente precisa saber junto com vocês, para vocês é, se vocês não estão com o uso da calculadora Isso, aí, vai né? Vai ficar 2,594 aproximadamente. Então vamos ter mil reais vezes 2,594. 594? Isso. E aí como que a gente faz para multiplicar por mil? É cortar três zeros e andar três correntes com uma vírgula. Isso. Então ficamos aí com um montante de 2.594 reais. Ou seja, se o valor inicial era de mil reais... Uh, ficou um juro de R$ 1.594? Isso. Muito bem, com certeza, quantia maior do que na pergunta de número 7, certinho? O montante ficou R$ 594 reais a mais, não é? Do que. O não, o capital da... inicial é R$ 1.000, né? Isso. Isso. Aí lá deu, somando, deu dois dois mil mil. R$ 2.000,00. E aqui R$ 594 a mais do que na pergunta de número 7, é. então, quantia maior. Maior. Certo? Vamos lá então, agora é hora de aplicação, né? Como sempre a gente fala, a gente cada vez mais quer trazer dentro do contexto de vocês, aplicando situações, problemas. A gente se preocupa muito com a resolução de problemas, né? Então, mais do que elencar problemas para vocês é trazer a solução. solução. Certinho? Vamos lá, então! Vamos agora solucionar problemas. Eu não sei que o surgir está meio estranho hoje. Vamos uhum. de novo aqui? Aê! Tem que insistir com ele. Ele tá bem que... tá, tá meio... tá manhoso. Eu agora, acho ele... que, como é que é? Acordei, mas ainda não foi confirmado. É. Tipo isso. Então, vamos solucionar problemas financeiros junto com vocês. Olha lá, exemplo de número um: Lucy emprestou mil reais a seu amigo Maurício. Ah, eu sou muito legal. No né? regime de juros simples. Combinaram uma taxa de 13% ao mês. Só isso? No final do empréstimo, Maurício pagou a Lucy R$ 1.260. Reais. Por quantos dias o dinheiro ficou emprestado? Vixe! Vamos lá, então? Olha lá, juro simples. Então, a gente já sabe que vai usar J igual a City. Sim. Capital vezes a taxa, <coughs> vezes o tempo, né? Uma taxa de 13% ao mês. No final do empréstimo, Maurício pagou a e 1.260. Então, assim, ó, se ele pagou 1.260 e a nossa equação está falando de juros, a gente tem que inserir o juro aqui, Isso. né? E quanto que é o juro? O juro vai ser o montante... Menos o capital. Menos o capital. Ou seja, o juro, nesse caso, né? Vai fazer ser 1260, 1.260... 1.260... Menos 1.000. Menos 1.000, que a gente já sabe que é os 260, certo? certo? Esse é o juro que eu vou colocar... Aqui, ó, 260. O capital inicial, professora Lúcia, Milão. muito bondosa, mil reais, né? 13% ao mês, é 13%. 13%. O tempo, como a pergunta está em dias, nós já vamos transformar. Não, deixar em meses. Deixar né? em mês. Depois a gente mesmo? acha, só mais fácil. Então tá. Não vai dar mais trabalho. Ah, então, <laughs> qual é o tempo, então? T De... Vamos achar em meses. Ah, ele tá perguntando. É, ele né? quer ah, saber. Ele está viajando aqui. Desculpa isso. Acontece nas melhores famílias. Né? Não. Vamos lá, então. A gente pode trabalhar aqui com os nossos cortes de zero, né? Então, vamos ficar com 260 igual a... 13 vezes 10, 130. 130 vezes T. T. Está multiplicando, vai passar, dividindo. dividindo, 130, 260 dividido por 130 é o dobro, né? O dobro. Então o tempo vai dar dois, dois meses. meses. Ele quer em dias? Uns dias com, é, meses na parte monetária, na parte comercial a gente considera meses com 30 dias. 30 dias, dias né? todos, então, tá? Então temos aí 60 dias. dias. E essa informação que a professora lhes passou agora é importante que vocês anotem, tá? Na matemática financeira, para fins de cálculos financeiros, os meses todos são considerados com 30 dias. Ah, professor, mas fevereiro. Ei, escuta, os meses todos são considerados com 30 dias. Ah, mas agosto tem 31, não, não, não interessa. Ah, <laughs> mas escuta, julho. <laughs> escuta, ah, estou falando, anota aí. Meses para fins de cálculos financeiros, 30 dias. Exemplo de número 2, bora Um carro é vendido em 12 prestações de R$ 1.600. Hum, 12 vezes, adorei. Se o preço do carro à vista é de R$ 16.000, a taxa de juros simples cobrada é... Então vamos lá, primeiro a gente tem que saber quanto teve de acréscimo, né? Bom, fica bem fácil, né? Porque, pensa, pensa com a gente aqui, aluno, aluno da mediação. Se eu pegar 10 vezes 1.600, dá 16 mil, certo? Sim. Então quer dizer que 2 vezes 1.600 é o juros? Uhum. 3,200, né? 3.200. 12 vezes. Aí vai dar 19.200 nessa né, multiplicação Isso, aí. 19.200, mas o juro que rendeu foi de 3,200. Beleza. Então, a gente pode. Ele quer saber a taxa, né? Em juros Isso. simples, né? Nós vamos. Estamos falando de juros simples, vamos usar J igual, igual a, a Tá vendo aí, já igual a City, e o juro simples é fácil de calcular. É fácil de calcular. O capital é? 16, 16, mil. 16 mil. A taxa eu não sei, eu i. E, e o tempo? O tempo é 12. 12 prestações, então 12 vezes, né? Isso. Vamos lá: 13,200 vai ser igual a 16 mil vezes 12? 19,200. Isso mesmo. <laughs> Não, ali era R$ 1.600. Ah, Aqui é o capital, então é 16 aumento zero, mil. Ah, aumento zero. Então temos aí. 192 ah, mil. Sim, ah, sim, muito bem. Atenção. Atenção, galerinha do grupo! Vezes a taxa. taxa. Agora tá multiplicando, vamos passar dividindo. dividindo. Ai, mas, gente, como é que faz uma divisão dessa aí? Porque é o seguinte: a taxa ela vai sempre dar um número. Com um vírgula, Isso. né? Um número decimal. Primeiro a gente vamos dar uma melhorada aqui na galera, cortando zeros, né? E ficamos com 32 dividido por, cento... por 1.920, né? Vai dar 0,0167. 0,0167. Isso. Isso! Para termos um percentual de taxa cobrada, a gente tem que multiplicar por 100. 100. Né? Aí sim a gente tem o um percentual, que é a mesma coisa que dá dois pulinhos com A. Vírgula, então, 1,67%. Por, por cento. cento. Beleza? Beleza. Simplesinho? Facinho? Simples. Tá boa, taxa tá de juros, né? Tá boa, não chegou nem a 2%, né? Pois é, mas tá aí legal. você multiplica aí, ó, em 12 meses, deu 3,200 de juros. Aqui tá em juros simples, né? É. Se fosse a juros composto, pega. Aí ia ficar bom. Uhum. Exemplo de número 3, agora eu te empresto, mas eu te empresto em juros compostos. Agora você hum. vai ver, pega agora. Se no exemplo 1, um, Lúcia emprestasse mil reais a seu amigo Maurício durante o mesmo tempo e não cobrasse juros, ou, ah. mas agora no regime de juros compostos, qual montante ele pagaria? Hum. Ah, então agora vamos para a nossa. Equação de juro composto. Montante isso. é igual a capital, um mais, mais i, i elevado ao tempo. tempo. Quem é o montante? o montante? Não sei. Não sei. O capital? Mil reais. Mil reais. Um mais a taxa. A taxa era, vamos lá, no logo, 13%. 13%. 13% é o mesmo que 0,13. E, e o, o tempo? tempo? Foi dois meses, não foi? Dois Nós mesmo? achamos que deu 60 dias? Foi. É, dois meses. Só ah, isso. Ah, foi foi rápido. É rápido. Tu já quer pagar as contas? Foi já. só sa... até sair a. <laughs> Ah, tá 1,13 né elevado ao quadrado 1,13 elevado ao quadrado vai multiplicar por mil que é o capital inicial é 1,13 até é fácil né Porque é só fazer 1,13 vez, vezes, vezes 1,13 1,2769 1,2769. Multiplicar por mil é o mesmo que cortar os zeros e andar três, três casas. pulinhos. Então, ficamos aí com um montante de 1.276,90 centavos. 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 Beleza, beleza? Simples assim. Tem mais um exemplo ainda aqui? Essa aula é muitos exemplos, né? Vamos lá, acho que dá tempo, né? Vamos lá, rapidinho. Se um capital de 400 reais é aplicado durante três meses no sistema de juro composto sob uma taxa mensal fixa que produz um montante de 3.200 reais. Qual será o valor da taxa mensal de juros? Essa está alta. Tá é alta. Três meses só. E o seguinte, a gente vai fazer já direto na equação por conta do nosso tempo. Isso. Ah, mas vocês ensinaram o passo a passo, coleta os dados, leitura e interpretação. Não deixamos de fazer, só que a gente está fazendo de uma forma mais direta, até porque vocês são alunos do segundo, ano, segundo ano, já vai criando esse hábito, tá? Então Beleza. vamos lá. Montante é igual a capital vezes mais i elevado ao tempo. tempo. Quem é o montante? O montante é 3.200. Quem é o capital? Capital 400. Quem é a taxa? A Não taxa, sei. ele quer saber, quer né? Quer saber, né? Ah, meu Deus. E quem é o tempo? Três meses. Elevado a três. Então, tá multiplicando, vamos passar? Dividindo? Dividindo. 3.200 dividido por 400 vai ser igual a 1 mais i elevado ao cubo. cubo. Vamos lá, vamos cortar os zeros aqui. Quanto que é 32 dividido por 4? 8. Ah, então ficamos com... 8 é igual a 1 mais i elevado ao cubo. cubo. E aqui é legal, porque o que, que a gente pode fazer? Passa o 3 para lá tirando a raiz cúbica, né? Isso mesmo, né? <laughs> para eliminar aqui, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer aqui. 1 mais i é igual a. Raiz, raiz cúbica, cúbica de, de 8. 8. Ave Maria, ninguém me avisou disso, não. É, Para ele, é, é, o contrário da potência é a radiciação, né? E a gente já sabe, né? Qual é o número que ele vezes ele vezes ele vai dar 8? 2. 2 vezes 2? 4 vezes 2. 8. 8. Então, raiz cúbica de 8 é 2. E pronto, agora a taxa vai ser 2, 2 menos 1. 1, a taxa vai ser 1. 1. E aí? 1 é 100%. Ah, porque quando a gente multiplica por 100. Dá 100%. Aham, uhum, então vezes 100, né? Então a nossa taxa vai ser de 100%? 100%. Uou! Uhum. Aí acabou com o meio mudo, né? Pega. <laughs> Brinca. Não, é uma taxa muito acessível. <laughs> Enquanto aqui deu é, 1,67%, 100%. Mas é, né? Isso aí é para gente praticar, para a gente criar é, né? já a nossa maior afinidade com a resolução de problemas, e vocês viram que sempre o processo é o mesmo. Coleta os dados, a leitura, já, né, joga na equação e aí sim, vai trabalhando com a fórmula. né? Esse caso aqui de... de é, como está como querendo a taxa, tem esse detalhe, tá? a taxa está dentro de um parênteses elevado a uma potência. A potência passa para o outro lado. Isso, a potência passa para o outro lado para a gente ficar com a taxa isolada, esse é o nosso objetivo. né? Então, para o juro composto, a parte mais complicadinha, vamos dizer assim, é quando está querendo taxa. A taxa. Né? Quando está querendo o montante. Quando quer o tempo também, é porque com o tempo tem que jogar no logaritmo primeiro ano lembra equações logarítmicas hum, mas lembro, não se não. preocupa não se preocupa ainda não preocupa não <laughs> então vamos de brincando com os números para dar aquela descontraída aquela relaxada da aula vamos lá não brincando com os números a pergunta é teste de raciocínio lógico qual é o ditado popular Uou. pensa pensa e responda sabe essa Gilberto qual é o ditado popular com base nos emojis que, que temos aqui, nos gera um ditado popular. Eu não vou nem falar quais são os emojis, senão a gente dá a resposta. É, não. É quieto. Não não. não, não. E a galera diz assim: mas eu nem entendo o ditado popular, eu nem sei, pois é, né? Não, treina. Treina tem que, pra entender. Tem que ir pensando aí. Certinho? Beleza? Então, junto com as atividades de sala, com a revisão, a gente volta aí e dá a resposta do nosso teste de raciocínio. Por enquanto, ficamos por aqui, mas já já estaremos de volta, beleza? Até lá!